Oi pessoal, tudo bem? Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Eu sou o André Proença e essa meditação guiada vai te ajudar a relaxar, vai te guiar no caminho da paz interior e do bem-estar. É um exercício para a alma, para a autoestima, para a aceitação interior e para curar a criança interior que todos nós carregamos. Se você gostar desse vídeo, não esquece de deixar o seu like, se inscrever no canal, e eu quero saber de você. Você acha que um reencontro com a sua essência pode trazer uma nova dimensão para a sua vida? Me conta aqui embaixo nos comentários. Tá bom? Então agora, escolhe um lugar bem tranquilo e agradável para você meditar, uma postura bem confortável, fique à vontade para fechar os seus olhos, e agora é só você seguir a minha voz. A partir desse momento, eu peço que você esqueça por alguns minutos as pressões e as demandas do mundo exterior. Isso vai te ajudar a se reencontrar com você mesmo, para aumentar sua criatividade, para te inspirar, para dar uma nova dimensão para a sua vida. E não existe uma forma melhor de fazer isso, senão sozinho. Todos nós somos seres sociais, mas fugir de vez em quando pode nos fazer bem, ver o mundo sob outra perspectiva. A solidão pode ser uma oportunidade única para você recuperar a sua tranquilidade e para você se redescobrir. A solidão pode se transformar num doce retorno às suas origens. E esse é o objetivo dessa meditação. Quando estamos com outras pessoas, fica difícil de escutar a nossa voz interior. A gente se distrai com facilidade e acaba deixando de lado detalhes e sentimentos que perceberíamos se estivéssemos sozinhos. Só estando sozinho, você consegue assumir sua verdadeira identidade e dar esses parênteses para entender quem você é e o que você deseja. A solidão é uma maneira de se desconectar do estresse diário. E a solidão, quando imposta, pode parecer difícil para a gente, mas ela não dura para sempre. Então, aproveita enquanto você pode ter a sua própria companhia, porque ela é a companhia mais preciosa de todas. E entende que aceitar a solidão como algo positivo desenvolve o amor próprio. Basta você voltar para o simples para se dar conta disso. Respira profundo e sente como é bom não fazer absolutamente nada nesse momento. Você só tem que descansar. E não importa se você está sentado ou deitado. Simplesmente relaxe. Aproveitando a sua presença de forma consciente, sem resistências, relaxando seu corpo, e progressivamente a sua mente começa a imaginar, a visualizar e recordar de você mesmo na sua infância,
de quando você tinha entre 5 e 6 anos de idade. E você agora está frente a frente com você mesmo na sua infância. E essa criança de cerca de 6 anos se encontra sozinha e perdida. Nesse momento, você abraça essa pessoa tão pequena e tão indefesa com todo o seu amor de adulto. Você diz para ela o quanto você a ama. Você diz para ela que ela nunca vai estar sozinha e que você vai sempre estar do lado dela, que tudo vai ficar bem. Diz para ela que ela tem infinitas virtudes, infinitas qualidades, que ela tem habilidades maravilhosas e que ela deve sempre confiar nas suas capacidades, porque ela é forte e corajosa. Diz para ela que ela deve se aceitar do jeito que ela é, porque tá tudo bem dessa forma, tá tudo perfeito, e que sempre, sempre vocês vão estar juntos. Logo em seguida, a sua versão da sua infância começa a encolher e a ficar cada vez menor, até que ela cabe na palma da sua mão. Você protege a sua versão de 6 anos com ambas as suas mãos e sorri para ela. A sua versão criança te devolve o sorriso. Você a leva até a altura do seu peito e guarda ela no seu coração, prometendo que sempre você vai cuidar dessa pessoinha tão pequena. E você sente amor próprio, você sente aceitação crescer dentro de você. Você aceita que você é a única pessoa que nunca lhe faltará. Que você tem a si próprio e que isso é suficiente. Que você tem os seus momentos para ficar sozinho, para se conectar com a sua essência. Para que você possa voltar ao simples, para crescer, aprender e cuidar de você mesmo como você merece. Agora, pouco a pouco, bem lentamente, você pode abrir os seus olhos. Leve as suas mãos até o seu coração. Sente como essa menina ou esse menino interior ainda está aí e como ele ou ela abraça o seu coração. Agora toca e sente as suas mãos, seus braços, seu rosto. Se conecta com você mesmo, se conecta com a vida. Você está aqui e está tudo bem. Esse é o momento para você se mimar, de se tratar com amor e de voltar ao presente. Esse é o momento de aceitar que ter a si próprio não é ruim. Muito pelo contrário, é um privilégio. Você tem esses pequenos momentos para fazer as coisas que te deixam feliz. Toma agora alguns instantes para pensar em algo simples, algo fácil e agradável
que você planeja fazer hoje ou amanhã para que você aceite a simplicidade. Pode ser um banho relaxante, ler um livro diferente, ou até mesmo refazer algo que você gostava de fazer quando era criança. Faça a si mesmo esse pequeno, mas grande favor, e você vai perceber que a felicidade pode ser encontrada de uma forma mais fácil do que você imaginava. Thank you.